Tá ligado, né? 6h23 da manhã. Equipe CDR a caminho da ladeira. Não, não. Caralho, essa aqui com o seu Fidel, local de Praia do Forte, Prado aqui, Forte. Das áreas todas. Beleza, mano. Dando uma força pra galera. Não brinque, não, viu? CDR. Aí é que sai onde as cobras dormem. Dá pra conectar da grandona até aqui? Dá. Nesse embalo? Dá. Então a gente vai jogar de lá. Tá certo. Beleza? Não teve um devagar, não. Depois que quando pega a embalagem. Curva, seu filho. Não, a curva é perigosa. A curva é perigosa. Jean, não aguenta essa sequência que você fez. Não é, papai?
Dá, pô. Cheguei no limite, sai daquela pontinha ali. Ou então um pedalaço forte. Não, quero não. Chega, valeu, seu Fidelio. Bom dia, não, bom dia, não, bom dia igualmente. Obrigado aí. PF. Aí já mandar é drop. Bizarro, rolé. Já, né?